7:50, o ministro André Mendonça do Supremo Tribunal Federal autorizou ontem a renegociação dos acordos de leniência fechados por empresas com a Operação Lava Jato. Olha só, gente, o acordo de leniência é uma espécie de delação premiada das empresas. Elas revelam que sabem sobre uma investigação de que são alvo em troca de punições menores. A decisão de Mendonça foi tomada durante uma audiência de conciliação. As empresas e órgãos de controle acompanhados pela Procuradoria-Geral da República terão 60 dias para a renegociação. Nesse período, na prática, os pagamentos das multas acertadas nos acordos ficarão suspensos. Pois é, é a prova de que impunidade, né, frouxidão com os poderosos, isso não é prerrogativa da esquerda, não é prerrogativa da direita, não é prerrogativa de ministro indicado por Lula, de ministro indicado por Bolsonaro. Parece que é uma certa sina do Brasil, acho que esse é o nosso destino. É, na verdade, é inexplicável. Eu gostaria de saber se eu, cidadão comum, que tem uma dívida com o governo, por exemplo, eu vou ser também alvo de tantos beneplácitos, de conversas ao pé do ouvido, de acordos feitos por advogados fartamente remunerados e que podem pegar, por exemplo, uma confissão de 10 bilhões de reais ou de 8 bilhões de reais e dizer que não, foi excesso. Eles pagaram porque eles são bonzinhos, eles acreditavam na inocência, mas acabaram pagando. É brincadeira.